Boa noite a todos. É excelente momento esse no qual nós entendemos a fé professada de cada um, entre tantas outras fé que são professadas diferente. Mas eu quero nesse momento fazer uma pequena observação e parabenizar o próprio Tribunal de Justiça do Estado do Amazonas, para aqueles funcionários, aqueles que estão presentes, até mesmo os convidados aqui, OAB, Defensoria Pública, Ministério Público, talvez até a própria doutora Naísa, não. Eu quero terminar, agradecer essa oportunidade aqui que foi dada e dizer que sempre, sempre estivemos abertos a todos, todos que queiram nos procurar ou que a gente vá. Não vou virar para outra religião e nem vou pedir para ninguém virar judeu. Por quê? Por quê? Se todos levam a Deus, né? Todos levam a Deus. Nós temos esse convívio profícuo e de muito longe. Se quiserem, eu posso citar aqui todos os arcebispos que eu convivi, desde que cheguei aqui em 72, mas eu vou ultrapassar o tempo, né? E vários pastores que sempre nos procuraram e foram na sinagoga, e nós já fomos várias vezes. Teve uma cerimônia que eu nunca esqueço, ali na Catedral da Matriz, onde todos falaram bem, mas quem melhor fez e fez bonito foram exatamente as filhas da matriz africana que foram lá. Eu estava lá e fiquei, digo, puxa vida, é religião, é bonito, está fazendo bem para os outros. Eu falei, o arcebispo falou, todos falaram, e nossas mensagens, né? Mas aí, enfim, isso que eu tinha programado, me congratulo por uma ocasião dessas, tá? Muito obrigada ao palestrante. E a fala do Rabino Isaac Tarhan traduz exatamente que a tolerância, a base da tolerância, é exatamente o diálogo e o amor ao próximo. E isso está sintetizado aqui na ODS 16 da Agenda 2030 da ONU. Da Agenda 2030 da ONU. Da Agenda 2030 da ONU. Olhem só. No centro de todos os sistemas de fé e tradições está o reconhecimento de que estamos todos juntos e que é preciso amar e apoiar uns aos outros para viver em harmonia e paz em um mundo ambientalmente sustentável. Então, resume exatamente a sua fala. E o que me deixa mais feliz é de saber que esse encabeçamento de defesa de todas as outras religiões, e até mesmo de não ter religião, partiu de nós. Olha que coisa linda. A gente também está presente em mais de 80 países, sendo que dentro desses 80, a gente tem 13 subdivisões que abrangem 200 países. E o detalhe, em 2003, a IRLA, ela foi considerada uma organização não governamental da ONU. Da ONU. Da ONU. Da ONU. Categoria 2. E isso é uma bênção. Muitas pessoas têm dificuldade de aceitar a liberdade religiosa porque pensam que isso é um sincretismo. Eu posso tranquilamente respeitar quem está do meu lado. Se tiver um Umbanda aqui, de repente ele começar a adorar do jeito dele o nosso Deus, amém. Amém. E é o Deus dele também. Não, mas não pode, meu Deus, que horror. E aí? Percebe que se incomoda? Incomoda. É estranho? Não! Algumas pessoas com certeza ficaram desconfortáveis de pensar nessa hipótese. Leis alguma, nem da ONU, nem da ONU, nem da ONU, nem do Brasil, vai impedir que esta mensagem seja transmitida por todos os lugares do mundo. Demônios de nomes ímpios vai silenciar esta mensagem. O mundo inteiro vai saber que o papado é a besta e que a sua imagem é a falsa liberdade religiosa. O pluralismo
religioso. No espírito e virtude de Elias e de João Batista, após mim terão os 144 mil para também pregar esta mensagem.